Uma mesa de sinuca gigante? Nada disso. Na verdade, este é um novo esporte. No país do futebol, em ano de Copa Mundial, os apaixonados usaram a criatividade e descobriram que a bola cabe em qualquer lugar. Cansei de jogar futebol e me machucar. Sinuca não dá pra eu me exercitar, mas inventaram uma modalidade esportiva. Snooker. A ideia já patenteada foi do advogado Luiz Henrique, que admite não ser bom em nenhuma das modalidades. Eu sempre fui um perna de pau. Quando eu era criança, eu só jogava bola quando a bola era minha, né? E sinuca também, nunca fui bom. Eu tive uma sinuquinha quando eu era criança, mas eu era péssimo, meus colegas ganhavam de mim. Futisnuca é a mesma coisa, só tive a ideia, mas já dei um chute, já percebi que eu vou ser muito ruim nesse esporte, né? As regras são as mesmas da sinuca de mesa. O jogo pode ter dois ou três participantes. As bolas de futsal mais pesadas são ideais. A quadra é simples. Qualquer um pode jogar. Olha só o Luiz Nelson, primeiro jogador mirim do futsnooker. No futsnooker aí, o que você gosta mais? Matar as coloridas. O jogo é contagiante. Até o repórter cinematográfico Hudson Oliveira resolveu tentar. É, para participar da competição que está prevista para janeiro, vai ter que treinar muito. Haroldo investiu. Ele é dono das quadras. É uma novidade, né? Não existia no mundo, então vamos experimentar, montar a primeira para ver o que que vai dar, né? Cláudio também está mirando longe. Como todo jogo, a gente tem que ter um pouco de habilidade, né? Eu estou pegando devagarzinho. Então, eu espero ainda ser um campeão mundial disso aqui ainda.